meu nome é Nicolau. Aí na quebrada os caras me chamam de Nico. Essa aqui é minha área, tá ligado? A vida aqui não é fácil não, Joe. A maioria aqui é honesta, tá ligado? Cheio de trabalhador, rapaziada que passa 3 horas por dia no transporte público pra trazer sustento pra família, tá ligado? Os malucos ralando o dia inteiro, Joe. Pra ter pelo menos um leite pra dar pro filho antes de dormir. Não podia ter me afastado do crime, tá ligado? Ter dado na linha, me sacrificado que nem a rapaziada honesta aqui da quebrada, sacou? Porque tem enchido minha mãe e meu pai de orgulho, tá ligado? Só que não. Bicha do caralho!